Fala pessoal, Márcio Mota com vocês mais uma vez e trazendo agora o Tupi da Quina. Tupi 40 dezenas, aonde você tem pelo menos, né, uma quina em todos os concursos. Ok, pessoal? Chegamos ao nosso estudo aqui da quina, 40 dezenas, tá? São tupis, é uma tabela universal de prêmios. Eu vou deixar aqui no final desse vídeo. Tá? Um outro videozinho explicando detalhadamente o que é uma tupi e como montar ela, tá bom? Com a versão 6.9.1 do 10 na sorte, que eu estarei liberando em breve, tá bom? No decorrer dessa semana aí. Então, já que neste vídeo está detalhado o que é tupi, não vamos perder tempo aqui neste daqui explicando detalhadamente o que era uma tupi, tá bom? Vou falar muito rapidamente. É uma tabela universal de prêmios, um termo muito utilizado lá nos primórdios, tá bom? Quem tá aí no ramo da loteria há 20, 15 anos sabe do que eu tô falando. Esses fresquinhos novos que estão aparecendo por aí, esses youtubers, não sabem a menor questão do que significa, tá bom? Então, isso aqui eu resgatei esse assunto porque você montar uma tupi não é simples, não é um procedimento simples. Ela tem uma regra para você poder chegar ao mínimo, tá, de grupos possíveis. Tá? Ela é uma espécie de conjunto de grupos premiados, aonde este conjunto de grupos premiados vai fazer uma determinada faixa de premiação que você definiu para montar a sua tupi, né, ao longo de um tempo, ok? Lembrando muito bem, enfatizando, que ninguém, nem eu, nem ninguém pode garantir futuro, tá bom? Tupi, grupos premiados, eles são montados ou escolhidos com base num estudo estatístico que leva em consideração eventos que já ocorreram. A grande verdade é que lá no Globo você tem, no caso da Quina, você vai ter 80 bolinhas. Dali vão sair 5, quaisquer 5. E se você trabalha com grupos de 40, tá bom? Você não vai de repente conseguir cobrir todas as possibilidades de 5 com todos eles. Porém, como é um estudo feito em cima de um concurso passado, né? Esse aqui, por exemplo, que vocês estão vendo aqui na tela, ó, já está aberto aqui. É a tupi da quina, 40 dezenas, com quina em todos os concursos, tá? Que tenha dado até hoje. E esse estudo foi feito até o concurso 5.807. Mais ou menos, tá? Que ele já tá pronto aqui. E eu fiz a conferência e percebo que continua contemplando a quina em pelo menos um desses 93 grupos, tá? Se vocês olharem aqui, ó, eu tenho aqui, ó, no concurso 5.804 teve um desse grupo de 90, um desses 93 fez a quina, no 805 também. Porém, você vai ter aqui, deixa eu ver se pegou algum com zero aqui, ó. Não tem nenhum com zero quina, tá? Desde o primeiro concurso. E aquele que mais pegou quina, nós tivemos um concurso aqui, 974, 13 grupos desse aqui fizeram a quina, tá? Então, esses grupos aqui, primeiro, eles são muito bons para a quininha, tá? O critério de seleção eu mostro daqui a pouco, mas eles são grupos muito bons para você usar na quininha. Segundo, você também, depois de definido o seu grupo, você pode desmembrar, aplicar, né, desmembramento nele, usando um fechamento reduzido qualquer, que pegue 40 dezenas, combine, né, em apostas de 5, 6, 7, 8, e te dê uma determinada garantia, tá? Essa é a funcionalidade das tupis hoje, tá bom? Porque a quininha não existia muito tempo atrás, tá? Então, pessoal, estamos com ele aqui. A princípio pode parecer muitos grupos, mas que acontece? Na quina, a gente tem uma extensão muito grande de resultados, são 5.813, se eu não me engano, né? 5.813, isso aí. Então, quanto maior a quantidade de concursos para qualquer loteria, tá? E quanto maior, menor, quanto menor a quantidade de dezenas dos grupos, maior quantidade vai ter a sua tupi de grupos premiados, tá bom? Um outro fator também que impacta é a faixa de premiação desejada. Nesta tupi aqui, que eu estou gravando este vídeo, a faixa contemplada tem sido a quina. Eu busquei a quina para montar essa tupi, tá? Mas eu já vou dar um spoilerzinho aí dos próximos vídeos de tupi da quina. Olha, tem a tupi da quina para
4 e 5 pontos, ou seja, faz quadra ou faz quina, em todos os concursos, 40 dezenas, que deu somente 20 grupos, tá bom? Mas a premiação da quadra, por exemplo, não interessa no caso da quininha, tá bom? Mas ela é útil para o dia a dia normal, se aplicar um desmembramento, né? Que, por exemplo, você pode pegar 40, combina em 5, garante quadra se acertar quadra. Então você tem quase a certeza de que um desses grupos vai dar quina, né, ou quadra. Pô, Márcio, mas por que quase? Falei há pouco aqui. A gente trabalha, todo o trabalho estatístico, ele é feito em cima de eventos que já ocorreram. Garantir futuro, a gente não tem como, tá bom? Matematicamente falando, vamos separar a matemática da estatística, né? A estatística é uma ciência exata, mas ela trabalha em cima de eventos que já passaram, né? Nos trazendo dados, análises, que a gente, em cima dessas análises, tente, né, definir o que vai acontecer. Mas a gente não tem a capacidade de definir, tá bom? Nem eu, nem nenhum outro por aí. Beleza? Nenhum outro por aí. A matemática, ela diz que você tem tantas possibilidades aí de saírem X dezenas. Então, se você não joga todas, deixar umazinha de fora, se sair aquela umazinha que você deixou de fora, você simplesmente não será contemplado. E isso não é mágica, é ciência. Tá bom? Então, pessoal, focando aqui, cortando para o 10 na sorte, você deve estar com aquela curiosidade. Márcio, como que você gerou grupos de 40? Foi no fechamento? Bom, pessoal, todo vídeo de TUP eu estou falando aqui. A TUP, né, é um conjunto de grupos premiados, certo? Beleza, já entendido. Tá bom, mas se eu for combinar 80 dezenas, 40 a 40, quantas combinações vão dar? Vamos pegar aqui, vamos perguntar o 10 na sorte. A gente entra aqui, ó, fechamentos matemáticos. Seria um fechamento total por dezena. Vou entrar aqui em configurar. Vou botar aqui, ó, na configuração do fechamento, que eu vou pegar as 80 dezenas, vou combinar em grupinhos de 40. Olha que número astronômico dá isso aqui. 1,070 elevado a 23, tá? Isso aqui é um número gigantesco. Não tem máquina hoje na casa de usuário final capaz de rodar tudo isso aqui em tempo hábil para você fazer uma aposta nesta encarnação, tá bom? É bem por aí. Então não dá para você trabalhar com todas as combinações possíveis de 40 da quina, tá bom? Ou 40 da mega, ou 40 da timemania, ou 40 da dupla sena. Por quê? É uma quantidade absurda. E o processo, tá? O processo de montagem de uma TUP, que é diferente de escolher grupos premiados, e a TUP é um conjunto de grupos premiados, só que aquele conjunto capaz de te garantir determinada faixa de pontuação numa faixa de concursos definida por você, tá bom? No final desse vídeo, não se esqueça, deixarei aqui o link para o vídeo detalhando o que é TUP e como montar uma, e chamando você para montar a sua. E aproveitando, não está inscrito aqui no canal, não? Se inscreva aí, ative o sininho de notificações, está esperando o quê? Né? E compartilhe esse conteúdo bacana aqui, que eu tenho certeza que quem receber vai gostar. Beleza, pessoal? Então, não dá, tá? Conclusão, não dá para trabalhar com todas as combinações possíveis. Poxa, Márcio, legal. Então, como é que você faz? Simples. Simples. Como eu detalhei lá no vídeo, eu vou mostrar aqui rapidamente. O 10 na sorte, ele tem aqui um filtro chamado, aqui, ó, condicionais, acertos em concursos anteriores. Esse filtro, ele pega cada combinaçãozinha, seja do arquivo de grupos ou apostas, ou seja, do processo de análise combinatória lá, geração, cada combinaçãozinha que ele pega, antes de guardar ou fazer alguma coisa, ele confere essa combinação com essa faixa de concursos aqui. E se essa premiação, né, esse grupo, perdão, atingir essa faixa de premiação aqui, ó, tá aqui, eu estabeleço aqui, ele monta um ranking, que eu tá dizendo aqui, que ele sugere inicialmente 100, mas eu boto 5 mil, tá bom? Eu boto 5 mil. Márcio, posso botar 6 mil? Pode botar o valor que você quiser. Lá no vídeo da TUP, vai lá assistir. Eu falo que quanto maior este grupo, mais demorado fica o processo de montagem da TUP, tá bom? Só que, ao invés de botar muito, eu vou botar 10.
aqui só para você ver o efeito desse filtro aqui. E a mesma coisa que acontece com 10 grupos, vai acontecer com 100, vai acontecer com 5 mil, com 6 mil, 7, 10, 20 mil, não interessa, tá bom? Isso aqui é um ranking. Então, como que ele monta esse ranking, o software? Bom, eu já defini o filtro, né? Estou dizendo que é para aceitar se a combinação fizer 4 e 5, e se aceitar, ele vai para o ranking, certo? Então, eu estou com esse filtrozinho definido, nenhum outro mais está definido. Eu venho aqui, ó, eu vou limpar. Eu não vou limpar aqui, não, vou deixar aqui, ó. Eu vou pedir para gerar apostas, tá? Lembrando que isso aqui gera aposta ou grupo. Essa geração aqui é uma geração aleatória, tá bom? Então eu vou pedir para gerar 10 milhões, ó, tá? Que é o limite máximo aqui. Tem 10, 1, 2, 3, 1, 2, 3, acho que mais um zero aqui, pronto. E a quantidade de dezenas por aposta, que no caso não é uma aposta, é grupo, eu vou botar 40. Aí eu vou botar aqui, olha, eu quero que você gere aplicando os filtros e eu quero que mantenha apenas o ranking, não precisa guardar essas apostas geradas, senão ele vai guardar 10 milhões e vai te faltar memória. E você não quer 10 milhões, porque você não quer, você quer só os melhores. No meu caso aqui, os 10 melhores neste exemplo, mas eu poderia estar querendo somente os 5 mil. Então, para que eu quero 10 milhões? Essa é que é a funcionalidade. O software 10 na sorte é espetacular, não é? Então, agora, nesse exato momento, basta eu clicar aqui, gerar, e eu posso tomar um cafezinho, posso sair, vou para a praia, viajar, deixar o final de semana a máquina ligada, porque quanto mais esse processo rodar, mais grupos melhores, elite, eu terei nesses 10 aqui. Percebam aqui, ó, comecem a olhar aqui, que o sistema está gerando aqui em cima, ele está dizendo a quantidade de grupos que ele está gerando, e a quantidade que foram aceitos. Porque eu só pedi 10, então são aceitos 10. E os outros, Márcio? Ele pega, faz a conferência e aí ele vê se encaixa aqui, ó, tá vendo? Então, olha, ele tá montando o ranking para mim, por isso que é o nome de ranking, dos grupos de 40, colocando o melhor lá em cima. O melhor vai ser aquele que fez quina mais vezes, depois que fez quadra mais vezes, né? E assim sucessivamente na faixa de premiação, tá bom? Então, ó, até agora ele achou um que fez 196 vezes quina, mas ó, tá dinâmico, tá vendo? Tá aparecendo outros grupos aqui. O que que acontece? Quando o programa acha um grupo que é melhor do que qualquer um desses 10 aqui, ele vai, coloca ali no lugar daquele e empurra o último para fora da pilha. E aí ele vai mantendo essa pilha de 10. Então, quanto mais vezes eu rodar esse processo de 10 milhões, melhor. Mais grupos melhores eu terei juntos, entendeu? A sacada? Só que somente 10 grupos, isso aqui é uma montagem, né? Uma procura de grupos premiados. Onde o pessoal fala, ah, grupos premiados, grupos premiados. É aqui que vocês fazem essa escolha aqui, tá bom? No 10 na sorte. Só que a Tupi não é só grupos premiados, é um conjunto de grupos premiados, tá bom? Que te contempla, né? A gente tem que ter isso na cabeça. Então, TUPE, Tabela Universal de Prêmios, é composta por grupos premiados que te estabelecem, né, determinada faixa de premiação numa determinada faixa de concurso. Beleza? É a definição de TUPE é essa aí. Tá bom? Então, se vocês já estão pescando, a gente estava falando aqui 196 vezes quina, já tem um com 206 aqui. Então, ó, 196 já foi praticamente empurrado, né? Porque foi achado outro melhor. Olha lá. Era 186, né? Se eu não me engano. Ó, e o sistema está montando. Se eu deixar rodar os 10 milhões aqui, eu estou agora em 2 mil, 10 milhões vai demorar bastante. Eu posso deixar o final de semana trabalhando. Inclusive, eu estou gravando esse vídeo com você aqui. No outro computador, está rodando a Tupi da dupla cena, da Time Mania e da Dia de Sorte para 15 dezenas, tá? Então, tá lá rodando já 6 dias que o software está gerando. Ele acaba 10 milhões, eu vou lá e mando gerar 10 milhões, que é outra belezura desse software aqui, ó, que eu posso parar, tá? Eu só não posso fechar o programa. Parei o software. Certo? Vamos simular aqui que acabou os 10 milhões. Poxa, mas será que se gerar mais 10 milhões eu posso achar melhores grupos? Pode. Então você simplesmente clica em gerar de novo, que o sistema não apaga o ranking e ele continua a cada um gerado dessa nova leva de 10 milhões, ele vai colocando aqui, tá bom? Nesse ranking, mantendo o ranking do estudo anterior. Isso é um espetáculo da Terra, certo? Bom, com somente 10 grupos, eu não vou conseguir montar uma tupi, certo? A não ser que minha tupi busque terno também. Talvez, se eu buscar terno, eu consiga. Mas para eu chegar a um número reduzido, eu preciso ter um número maiorzão, né? E daí vem os 5 mil. 5 mil foi um número que eu encontrei que eu achei bom de se trabalhar.
Se você trabalhar com 10 mil, é melhor, né? Se tiver máquina para isso e paciência, quanto maior o grupo, né? Vamos dizer assim, o grupo matriz, da onde é, dali vai sair a sua tupi, quanto maior for esse grupo, né, mais chance você tem de fazer uma tupi menor. Porém, o processo de seleção dos grupos a cada conferência é um processo muito lento. E se você trabalhar com 5 mil, acha que está lento, 10 mil você vai dobrar praticamente o tempo de demora. Porém, você vai ter uma efetividade maior e melhor. Então, se não tiver pressa, a recomendação é que trabalhe com grupos matrizes, né, de grupos premiados maior, para dali ser selecionada a menor tupi, porque o nosso algoritmo ele é perfeito, tá bom? Para poder montar essa tupi. É trabalhoso, deu muito trabalho montar, de fato, por isso você não vê um algoritmo desse à sua disposição aí nos concorrentes, tá bom? Porque não é simples montar, não é simples explicar como funciona, tá bom? Eu estou fazendo uma gravação, uma série de vídeos de tupi por loteria e já fiz um específico explicando o processo, inclusive dei spoiler. Se o camaradinho aí concorrente quiser implementar, a lógica está dita toda ela lá nesse vídeo, que tem 42 minutos, se não me engano, mas não dá para explicar detalhadamente, desenhando, como eu gosto de fazer, né, num tempo menor, entendeu? Aqui eu tenho a intenção de ensinar você a manipular para te dar independência, tá bom? Desses sitezinhos aí, né, que acham que vendem a ilusão do sonho, né? E aí, coitado, né? As pessoas mais carentes aí de informação acabam sendo vítimas desses larápios aí, entendeu? Não tem outro. Então, infelizmente é isso, tá bom? Eu faço um produto, né? Eu libero uma assinatura desse produto para te dar liberdade, para boto ferramentas nesse software para que você tenha liberdade usando a sua criatividade, assistindo aos nossos vídeos aqui no canal, todos. Né? Do início ao fim, que eu sempre passo um spoilerzinho, eu ensino a mexer no software. Então, se você tem essa disponibilidade, você não precisa de ninguém. Você consegue chegar aonde você quer chegar com os seus próprios meios. Tá bom, pessoal? Era isso aí que eu queria trazer para vocês hoje. Vou deixar esse tupi aqui, tá bom? Na descrição do vídeo, se não consumir, né, a capacidade toda de caracteres, mas eu vou deixar aqui. Tá bom? Então é só você selecionar, copia no seu notepad, salva, tá bom? E boa sorte aí na escolha. Ah, e por falar em escolha, né? Eu já ia me esquecendo, não podemos deixar de abordar isso aqui, beleza? Olha só, eu vou parar aqui o processo, tá bom? Você já entendeu. Agora a grande questão é, Márcio, eu tenho 93 grupos. Qual deles eu vou escolher? Ou quais deles eu vou escolher para fazer a minha fezinha? Bom, vou te passar aqui mais uma dica. Você vem para cá com esse mesmo filtro que você aplicou aqui, ó, usou aqui, tá bom? Mesmo filtro que você usou para gerar os 5 mil e agora você tá com a sua tupizinha já. Você vem com esse filtrozinho aqui, ó. Você limpa aqui o ranking, você apaga esse ranking. E aí você vem aqui no botãozinho de filtros. Então, pessoal, voltando aqui, né? Porque eu vi que, como eu tô mexendo nessa essa versão aqui de desenvolvimento, eu mudei o layout aqui dessa área, né, de volantes, e esse botãozinho de filtros aqui estava oculto, né? E eu, na hora que eu fui aplicar os filtros aqui, por isso que é bom não ter pressa em liberar uma versão, né, para uso imediato quando a gente faz muitas alterações assim no sistema, tá? E vocês vão ver quando eu soltar essa versão, foram muitas as alterações que eu fiz aqui. Então, eu fico em alguns dias com testes aqui, né, e para pegar esse tipo de situação, tá bom? Mas agora já está aqui visível o nosso botãozinho mágico de aplicar filtros, tá bom? Este botãozinho aqui, ele faz exatamente isso, gente. Ele aplica num arquivo aberto os filtros que por acaso estejam, né, configurados e ativados, tá bom? Para poder ser aplicados. Então, no caso, nós temos esse vídeo, essezinho aqui, aqui não temos mais nenhum, né? Então é só a gente aplicar esse filtro aqui, tá bom? O que que o sistema faz? Vai pegar os 93 ali que já atendem esta condição aqui, tá bom? Todos eles já foram montados com essa condição, então é óbvio que todos eles serão aceitos. Poxa, Márcio, então por que que você está aplicando esse filtro? Somente para o software montar esse ranking aqui para mim, tá bom?
com os últimos sorteios, né, atualizados. E este ranking, olha, se eu marcar aqui o vermelhinho, ele vai me dizer aqueles grupos que mais vezes, né, estão, se tiver, né, algum no vermelho, que o atraso, ou seja, a quantidade de concursos que ele não é premiada naquela faixa, né, tá maior do que o maior atraso que já aconteceu na vida dele. Ou seja, se um grupo tiver na cor vermelha, comece a apostar nele até sair, porque vai sair, tá bom? Então já vimos que não temos nenhum grupinho na cor azul, mas né, vermelha, mas temos alguns na cor azul. Esses grupos aqui, eles saltam aos olhos, tá bom? E aqui, olha, eu já sei que na cor azul, o atraso atual, ou seja, a quantidade de concursos que não bate aquela faixa de premiação que eu estabeleci aqui, tá bom? 4 e 5, está acima da média, tá bom? Vamos ver o que é isso aqui, ó. Eu estou pegando esse primeiro grupo, tá? Que está atrasado a 13 concursos. E a média de atraso, ó, atraso médio, é 5, alguma coisa aqui, deste grupo. Então, ele já passou bastante, tá? Esse aqui, ó, é o maior atraso já registrado. Mas está bem longe ainda do maior atraso. Mas já está acima da média, tá bom? Então, eu posso, primeiro, escolher por aqueles que está mais atrasado, tá aqui embaixo. Se eu der outro clique aqui, ele bota aqui em cima. Eu posso. Aquele que tiver o menor atraso médio, que significa que ele roda mais vezes do que os demais, né? Aparece mais vezes, com frequências, né, intervalos menores, o que produz o atraso médio menor. Então, ele já está a 12, a qualquer momento pode sair, tá bom? Então, são dois critérios bastante utilizados. Pode jogar com aquele que está mais atrasado ou um menor atraso médio, beleza? É a dica que eu deixo para você aqui. Pô, Márcio, quer dizer que na cor preta não pode sair? Eu não disse isso. Eu não disse isso. Pode sair no preto, no azul, no vermelho. Só que, estatisticamente falando, aqueles sinalizados na cor vermelha têm mais chance, porque, estatisticamente falando, já ultrapassou o maior prazo, né? Que ele já tinha ficado sem ocorrer aquela fase de premiação. Então, a qualquer momento vai bater de novo. É isso. Há a expectativa de que a qualquer momento aconteça de novo, tá bom? Porque, pessoal, matemática é uma coisa, estatística é outra, né? Então, isso aqui, essas colorações aqui, elas são feitas com base em dados estatísticos e os eventos passados. Futuro, a gente não tem como adivinhar. Mas eu posso pegar daqui, né, e aceitar, vamos dizer assim, a sugestão do software naquela sinalização que ele está fazendo para você. Tá bom, pessoal? Então, dei a dica aqui de como usar esse filtro de acertos e concursos anteriores. Ele é utilizado na maioria das vezes. Ele te ajuda a achar grupo premiado. Ele te ajuda a definir, quando você passa um arquivo de apostas por ele, a você definir qual daquelas pode ser mais importante que você está usando para fazer a sua aposta, seguindo essa legenda de cores. Então, tudo não. A maioria das coisas passa por esse filtro aqui, que é um espetáculo da Terra. Principalmente com esse ranking, tá bom? Porque tem aí um concorrente aí que aplica lá o filtro, mas não monta um ranking bonito, rico de informação como esse aqui, para você tomar a sua decisão de escolher aquele grupo que você vai fazer a sua tezinha. Tá bom, pessoal? Então, agora sim, muito obrigado pela audiência de vocês. Se não está inscrito aqui no canal, dá uma força pra gente. Se inscreva aqui, porque aqui você não vai ver mentira. De fato, eu não vou. Já, eu me recuso a criar títulos dos meus vídeos enganando você para trazer você por um clique. Entendeu? Eu prefiro ter o seu clique na consciência sua de que aquilo que você leu, você vai encontrar aqui sem apelo, tá bom? Sem apelo. Aqui eu pego, mostro como se faz e não só isso, eu disponibilizo para você meter a mão e fazer os seus mesmos. Tá bom, pessoal? Bom, mais uma vez, obrigado pela audiência de sempre aí, tá bom? E até o próximo vídeo.